Boas, e eu acho que vai ser, todos os anos tem sido boa, e essa vai ser boa também, é o que nós esperamos. Vai ser bastante movimento, vai ser uma festa muito bonita, melhor do que há dois em anos. Em casa, está vendo, que venham até aqui, que vai ser muito bom, vai ser divertido, e é inesquecível. É isso aí, a terceira festa do Chope, muita gente bonita, nossa câmera vai mostrar agora, as bailarinas, dançando, trazendo esse carinho todo especial. A festa está simplesmente começando. É a terceira festa do shopping aqui no Quiosque Brahma. Dona Maria, gostaria que a senhora convidasse as pessoas para vir prestigiar a festa. Quem estiver vendo nós pelo Face, eu convido vocês para prestigiar a nossa festa, que vai até mais tarde e está muito bonito. Ao meu lado está aqui também a Cleusa, ela que está brilhantando a festa, trazendo esse carinho gostoso. Eu gostaria que ela falasse o que ela está achando dessa terceira festa do Chope aqui no Quiosque Brahma, na cidade de Registro. Tudo bem, Cleusa? Tudo bem, você tudo bom? Tudo bem. A festa está sendo magnífica, né? Não podemos falar, bem animada, está tudo muito bom, daqui a pouco vai lotar com certeza, e tudo que minha comadre... ela se empenha para fazer, ela faz bem feito. Qual a perspectiva para a festa que você acha? Eu acho que a festa é ótima. Para a nossa região, isso aí tem que acontecer todo ano mesmo. Com certeza. Aproveitar o talento que nós temos, não é verdade? Boa, nós temos aqui de tudo, entendeu? A Maria é uma pessoa extraordinária. Então tem sempre evento aqui, então dá para o pessoal participar bem. Claro, e a festa está muito boa, né? Então venha brilhantar, vem trazer esse carinho você também. Terceira festa do Chope, a terceira festa alemã, aqui no Quiosque Brahma. TV Registro levando um carinho especial pra você. Cecília, o que você está achando do evento? Olha, é um evento maravilhoso. O casal Manuel e Maria, eles estão de parabéns. Porque a cidade de Registro pode oferecer uma festa tão alegre, não há necessidade de irmos para Blumenau enfrentar uma estrada. É uma festa muito família, onde nós podemos encontrar vários amigos. E é muito mais saudável estar comemorando pertinho da nossa residência do que enfrentar esse estradão. Então nós estamos aqui feliz por estar prestigiando esse evento. Legal, você vê a Cecília trazendo esse carinha brilhantando. Cecília, eu também gostaria que você convidasse as pessoas para virem nos eventos do Quiosque Chope Brahma, não é? Sim, eu convido a todos que ainda estão em casa para se prepararem para enfrentar uma festa deliciosa, onde a comida está saborosíssima, o chope super gelado. E a festa aqui só está no começo. E é a terceira festa do Quiosque Chope Brahma, que cada vez está ficando melhor. Muito melhor. TV Registro, trazendo esse carinho especial para você. Schau dir die Augen, keine Droge, ist ein ganzer Feine Raum.
tá achando da terceira festa do Chopp aqui no Chopp Brahma? Tá muito boa, muito legal, tá de parabéns a turma, tô gostando, quem quiser vir pode vir. Terceira festa do Chopp, trazer esse carinho gostoso, um ambiente familiar. Ao meu lado aqui está o Eduardo, que é da Épico, abrilhantando a festa. Está também seu Wilson, né? Que é dali da Ford Caminhões. Está presente o senhor... senhor Ribas, que é da... Construtora Registrante, abrilhantando a festa e trazendo esse carinho. Família reunida, pessoal bonito, pessoal bacana. Presente também a Karina, ela que é empresária do ramo da moda e veio abrilhantar, né, Karina? Trazendo esse carinho gostoso para a cidade de Registro, para o quiosque Chopp Brahma. Karina, o que você está achando dessa festa hoje? Ah, eu acho que está excelente, a Dona Maria faz com muito carinho, acho que umas coisas diferentes para a nossa cidade. É uma forma da gente se divertir, sair um pouco da rotina. Ao meu lado aqui está o Carlos, que é da Regicred, abrilhantando a festa, trazendo esse carinho especial. Proprietário aqui do quiosque Chopp Brahma e está trazendo esse carinho especial para você. Carlos, o que você achou do evento de hoje? Eu achei que foi ótimo. É o terceiro evento que a gente está fazendo. É, cada vez mais o pessoal entrou no conceito de ter essa festa aqui do Chopp. E é a maior festa do Vale do Ribeira realizada aqui no quiosque Chopp Brahma. Isto, uma das maiores festas. É, a gente já está na terceira e eu acho que superou a expectativa aí da gente. Essa última foi realmente muito boa. Legal, você vê. E o Carlos também prestigiando, tomando um chopinho aí junto com o pessoal. E eu queria que o Carlos convidasse as pessoas para vir conhecer o quiosque, que ele oferece de sábado feijoada, tem várias outras coisas, não é isso, Carlos? É, a gente serve o almoço de sábado, a feijoada. No domingo a gente tem um buffet com carneiro, picanha, vários tipos de saladas. E de segunda a segunda noite, das 18 até o último cliente. E na toda terça-feira, que é a famosa terça em dobro. Então já também já virou rotina do pessoal fazer o happy hour. Mas o que é terça em dobro? A terça em dobro funciona assim, vale no Chopp Claro, você toma um e ganha outro. Bacana. Tá, toda terça-feira. Então o pessoal faz um happy hour, começa o movimento às 7 horas da noite, vai até às 11h30. Por uma terça-feira em Registro, é ótimo.